Podcast. A G tá transmitindo ao vivo. Com certeza, a G bota pra gravar. Transmite tudo que Cedinha Soares e Forró da Explosão. Uau, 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 uau. É, vem mix. Vamos fazer assim, ó. Segura aí, segura aí, segura aí. É assim, ó. Ao vivo é assim mesmo, a gente esquece, a música é nova. A música é nova, minha gente, eu não decorei ainda não. Vamos fazer assim, ó. Vai. Puxa, bota assim que minha matéria que agora eu lembrei. É uma dessa que não vai pra minha festa. Yeah.
daqui uns dias a galera vai estar curtindo de montão. E a próxima vez que a gente vier, todo mundo vai cantar com a gente. Eu